Bom dia, pessoal. Vamos para mais uma bate-papo aí a respeito de GUPS. Hoje eu vou tentar explicar para vocês aí algumas coisas que o pessoal andou me perguntando. Coincidentemente, mais de uma pessoa fez a mesma pergunta, só que de coisas assim, de peixes diferentes. São algumas definições assim do que é o padrão de determinada linhagem, como que deve ser o padrão de determinada linhagem, tá? Eu vou explicar para vocês aqui hoje algumas linhagens asiáticas. Primeiramente, eu vou falar um pouco aqui do que é linhagem para vocês, tá certo? O que diferencia uma linhagem da outra? Todo mundo sabe o que é fenótipo, todo mundo sabe o que é genótipo. Se não souber, procure entender aí. O Google vai te explicar isso aí muito bem. O que é um fenótipo, o que é um genótipo. Indivíduos diferentes podem ter o mesmo genótipo. Indivíduos parecidos podem, que têm o mesmo fenótipo, podem ter genótipos diferentes. Vou repetir. Indivíduos parecidos podem ter genótipos diferentes. Indivíduos diferentes podem ter genótipos parecidos. Exemplo: um cavalo branco árabe, um cavalo branco manga larga. Todos dois são cavalos brancos, porém são diferentes. Um é manga larga, um é árabe. Em compensação, nós temos um cavalo branco árabe e um cavalo malhado árabe. Pampa, árabe. Irmãos. São cavalos com fenótipos diferentes e genótipos similares. Entenderam? Muito bem. A gente tem aí diversas linhagens asiáticas que produzem peixes com genes que aparecem em uns, que não aparecem nos outros. Nós temos uma salada de genes nos peixes asiáticos, ok? Muitas vezes, quando não aparece um ou dois genes, o peixe muda totalmente. Porém, é um peixe que veio de determinada linha. Por exemplo, um dragon, ele produz galaxies ou tigers, ele produz mosaicos. Só isso daí já é uma pancada de peixes diferentes. Então tem algumas pessoas aí que se dizem entendidas, que criticam muito. Ah, poxa, eu peguei um peixe com você e esse peixe não saiu pouca coisa iguais aos pais. Sim, porque as cores diferenciam. Vamos supor, você tem um dragon roxo. Dragon roxo, raio dorsal e big ear. Muito bem. O roxo é a cor mais recessiva. É a que nasce menos na cria. Big ear é o que nasce menos na cria. Raio dorsal, dependendo do cruzamento que você faz, nascem poucos também. Então você tem um peixe aí recessivo de cor, recessivo de nadadeiras. Você cruza ele com a fêmea que não é recessiva, ou menos recessiva um pouco, e você vai ter dragons de cores diferentes, você vai ter galaxies de cores diferentes, você vai ter mosaicos de cores diferentes, até snakeskins saem alguns snakeskins. Por quê? São supressão de genes e mutações, tá certo?
Isso aí não sou eu que faço, não. O peixe já chega pra gente dessa forma. São essas variações que tem na linhagem. É o cavalo branco árabe, é o cavalo malhado árabe, é o cavalo preto árabe, entendeu? O cavalo com a crina longa, com a crina curta, todos árabes. Então, esta é a grande dificuldade dos iniciantes em poder identificar nas crias o que vai utilizar. À medida que você vai pegando o jeito da criação, da linha, automaticamente você vai fechando esses genes. Porque o grande segredo não é o macho, porque o macho você enxerga. Você vê o que você está utilizando. O grande segredo é a fêmea. A fêmea, você tem que escolher a fêmea mais dentro do padrão do macho. Eu já expliquei isso em outros vídeos para vocês. Então, nos peixes asiáticos, nós temos estas diferenças. As dorsais, por exemplo, elas são dorsais altas, que a gente chama de high fin, que é aquela dorsal que parece uma vela de barco. Ela é alta. Nós temos a dorsal média alta, que é a big dorsal, seria uma meia vela. Nós temos a dorsal alongada, que é aquela dorsal comprida, que vai até na cauda. Nós temos a dorsal paralelogramo. São diferentes formatos de dorsais que aparecem em todos os peixes asiáticos, tá certo? Quando você cruza um dorsal alta com um dorsal, por exemplo, triangular, paralelograma, você vai ter diversos tipos de formatos de dorsais nas crias. O grande segredo é saber identificar a dorsal da fêmea, porque do macho você já está vendo, né? Então você vai identificar nas fêmeas aquelas que tem dorsal mais coloridinha, aquela que tem dorsal mais alta, aquela que tem a dorsal mais comprida, para você poder utilizar ela corretamente, né? Big Ear. Os peixes Big Ear hoje você tem, dependendo da cria, 20, 10%, 5% de Big Ear. O grande segredo, fêmeas. Então, quanto mais escurinha a peitoral da fêmea, melhor. Nós já temos aqui linhas de fêmeas com a peitoral preta, né? Então, vocês devem saber identificar. Então, assim, cores também. É pegar a lanterna e iluminar o peixe, ver qual que é a cor que ele tem, qual que é a cor que a fêmea tem. Você tem que ter esse critério na sua seleção. Critério. Tá, isso aí nós estamos falando em cor, né? Aí nós vamos falar agora em formato. O macho e a fêmea, ele tem que ter um formato como é que eu falo assim, pra você tentar explicar? A fêmea não pode ter a cabeça chata, não pode ter defeitos de formação, coluna torta, tanto macho quanto a fêmea. Corpo reduzido, corpo balão. Tem gente que agora, os asiáticos agora estão inventando um koi balão. O balão, que é aquela molinésia balão, é o peixe com corpo reduzido, né? Isso daí aparece devido ao número incessante de cruzamentos com sanguíneos. E as deformidades começam a aparecer. E o koi, como é um peixe ainda que tem uma genética não tanto fácil de você passar, para conseguir passar tem que cruzar com várias vezes com sanguinidade. Então, por enquanto, tá começando a vir essas distorções aí, né? O peixe com corpo curto, isso daí para mim não dá, entendeu? Querer julgar isso daí no mercado simplesmente dando uma nomenclatura para aquilo ali, para aquela deformidade, tudo bem. A molinésia balão a gente sabe que já é um peixe que já existe aí até
padrão para ele, mas no guppy não é muito bem-vindo um peixe com corpo curto. Então você tem que escolher o peixe com o corpo nas proporções, né? Tem aí, eu devo colocar para vocês aí no meu Facebook, tem aí as fotos dos padrões, né, de corpo perfeito. Ele pode ser achatado, com coluna torta. O peixe não pode ter coluna torta, arqueado, né? Como arqueado, ele não pode ter deformidade nenhuma na coluna. O peixe, ele tem que ter nos machos uma proporção de tamanho, né? A gente calcula aí que o corpo do peixe no macho é em torno de 2,7 centímetros e a cauda 2,7 centímetros, a fêmea em torno de 7 centímetros. A fêmea tem que ter, o macho também, um pedúnculo largo, né? Tem que ser um peixe robusto. A cauda, ela tem que ter o formato certinho, né? Não adianta você pegar um delta com a cauda arredondada ou um delta com a cauda partida, entendeu? Essas coisas são, elas têm que ser selecionadas aí nas crias. Isso tudo para falar para vocês do padrão que as pessoas me perguntaram, tá certo? Eu dei para vocês aí uma aula de Red Dragons para vocês entenderem que o Red Dragon é um peixe muito bonito porque ele tem vários genes embutidos nele. Ele tem o gene platino, o gene shocker, ele tem alguns com metal, ou seja, é um peixe que tem várias características ali. Algumas se apresentam, outras não se apresentam, ficam embutidas. E quando você faz um cruzamento, dependendo do cruzamento, se determinado gene não aparece, o outro vai aparecer. Então o peixe muda, né? Fora as cores. As cores eu já dei aula para vocês aí de quais são as cores dominantes e recessivas. Então quando você faz um cruzamento, as cores, elas variam. Elas variam dependendo da fêmea que você utiliza. Você vai ter diversas cores aí nas crias, né? Ah, mas eu quero um peixe que saia só ele. Ó, poucos peixes asiáticos você vai ter essa característica. Poucos peixes asiáticos. Quem cria peixe asiático sabe que a proporção das diferenças, ela aumenta e diminui de acordo com a linhagem, né? E normalmente, se o peixe ele tem uma consanguinidade menos acentuada, essas variantes, elas aparecem em maior quantidade. Tá certo? Então, você vai fazer opção. Eu quero um peixe só assim, tudo bem. Você pode ter esse peixe só assim. Em compensação, vai ser um peixe que não vai ser tão fértil. É um peixe que vai ser fraco, porque você já fez tanta seleção de consanguinidade assim direta que seu peixe ele vai estar no formato, numa cor desejável, mas ele começa a perder determinadas coisas importantes para o criador, como vigor, fertilidade, tamanho, percentual de peixes robustos, né? E uma série de coisas aí que a gente sabe que aparece com a consanguinidade, que eu bato nessa tecla sempre com vocês. Parece que todas as aulas que eu falo com vocês aqui, todo bate-papo, eu falo muito de consanguinidade, porque é o grande defeito dos criadores no mundo inteiro, é criar os peixes de forma muito consanguínea. Tá certo? Por quê? O criador só tem o olho para a beleza. Só que você tem que ter o olho para a beleza e o olho para o vigor, para a fertilidade. Então, você tem que saber lidar com as duas coisas. Muito bem. Agora eu vou falar aqui do Dragon. O Dragon, normalmente, ele tem que ter o corpo platinado, que é aquele dorso meio amarelo, meio dourado, meio prateado. Ele tem que ter aquelas pintinhas que são as rosetas. O corpo pode ser mais escuro ou menos escuro. A cauda bem filigrana. Pontos negros. E o fundo vai variar para vermelho, amarelo, laranja, roxo,
Então, alguns com duas cores, vermelho e amarelo. O Dragon vermelho, quanto mais vermelho, mais pintadinho, melhor, né? Sem infiltração de outra cor. E aí vai, né? Formato de nadadeira. A gente tem aí Dragons Deltas, Dragons Half Moons, que são os mais comuns, né? Formato dorsal, nós temos ele com todos os tipos de dorsal. Nós temos ele com a dorsal curta, dorsal média. Dorsal curta é aquela dorsal pequenininha. Nós temos com a dorsal média, temos com a dorsal alongada. A dorsal média, que eu falei, a dorsal comum, que é a paralelograma, tá? Ela tem 4 de comprimento para 1 de altura, na proporção. Alongada é 5, 6 para 1. 6 de comprimento para 1 de altura. Nós temos a dorsal alta, a dorsal super alta, né? Que temos a dorsal alta, que seria a big dorsal. Nós temos ele com a dorsal de vela, que é o sail fin. Nós temos ele com a peitoral transparente, com a peitoral negra. Com a peitoral negra alongada, né? Então são essas as variações do Dragon. Vou falar aqui agora do mosaico. O mosaico, ele não tem as rosetas. Rosetas são aquelas pintas no corpo. Normalmente o mosaico, ele é platinado ou ele é sem platinado. Platinado é aquela mancha no dorso, que ela é amarela ou dourada, e branca ou prateada. E tem algumas pintinhas vermelha, preta no corpo. Não tem roseta no corpo. Alguns são tuxedo, seria um half black. E alguns são sem tuxedo. O tuxedo, a gente chama tuxedo, que é o gene do corpo escuro nos asiáticos. Aparece mais nos machos. É ligado ao Y. O tuxedo, ele aparece muito no Tiger ou Galaxy. O Tiger nada mais é do que um Galaxy. Aparece muito nos mosaicos, tá? Qual a diferença do Tiger para o mosaico platino? A diferença é muito pequena, viu, gente? É mais na cor. O Tiger, que é o nome comercial do Galaxy amarelo, ele é amarelo, né? Ele é amarelo e o mosaico, ele é mais puxado por vermelho, né? E alguns Galaxy apresentam algumas rosetas no corpo também. Então vocês vão ver que são peixes muito, muito assim, próximos. Eles são muito ligados entre eles, assim, e a genética é muito próxima, tá certo? Tanto é que são compatíveis. A maioria deles são peixes compatíveis, fáceis de você estar fazendo aí a quebra da consanguinidade através do outcrossing entre eles. Que não ser esse outcrossing dos asiáticos, desses asiáticos, eu digo, são linhas compatíveis. É quase como um line breeding das linhas americanas, de tão próximo que são esses peixes, tá certo? E o Glass? O Glass é um peixe também asiático, ele tem a cauda com fundo azul, ou amarelo, ou branco, ou como nos mosaicos, só que as pintas são menores que nos mosaicos. Eles não têm platinado no corpo, mas tem aquela mancha escura, parecida com uma mancha Nike, tá? As nadadeiras também, as mesmas características, você tem eles Half Moon, você tem eles Delta. A gente já está conseguindo já tirar alguns com a peitoral preta, já quase um Big Ear. As dorsais também são as mesmas das que eu descrevi para vocês. Saem de vários tipos. São compatíveis também, tá? São peixes compatíveis. Eu diria que o mosaico e o glass são os primeiros asiáticos aí que a gente adquiriu, que foram os primeiros que apareceram juntamente com os cobras. Os cobras
são ou os snakeskins mosaicos, né? São os descendentes desses peixes todos aí. Quando eu comecei a criar, eu não sabia nada de cruzamento e ninguém sabia também. Então, eu usava um pouco da lógica na compatibilização, porque eu, pelo fato de ler livros e ver a internet há muitos anos, eu acompanhei o desenvolvimento dessas linhas na Ásia. Então, pela lógica e pela intuição, quando eu precisava fazer um outcross, eu sempre utilizava os peixes que tinham um fenótipo antigo. Um exemplo, eu tinha lá um mosaico, começou a ficar consanguíneo demais, eu fui e cruzei ele com snakeskin ou cobra. O snakeskin é um peixe que ele tem uma ascendência aí muito antiga na criação. E ele é quase compatível a todas as linhas, sejam asiáticas, sejam americanas. É um peixe excelente, porque a fêmea, ela não leva o snakeskin, né, normalmente, que são as pintas. Já o macho já leva, porque o fator roseta está mais ligado ao Y. Então, quando eu comecei a criar asiáticos, eu tinha lá peixes sem dorsal, peixes, e sim, por volta de 2002, tá? Eu trouxe meus primeiros mosaicos da Alemanha. Eles eram peixes com a cauda redonda, quase half moon. Não tinham dorsal. O dorsal era pequenininha. Em compensação, eu tinha gigantescos snakeskins americanos. Gigantescos. Então, eu comecei a cruzar as fêmeas de snakeskin com os machos mosaico. E comecei, através da seleção, fazer os meus primeiros mosaicos gigantescos. Então, os peixes adquiriram formato, adquiriram dorsal. Com poucas gerações aí, com um ou dois anos, já estava com mosaicos gigantescos. Aí a gente tinha o glass também, aí eu comecei a cruzar as fêmeas de glass. Aí começou a vir mosaicos com outras cores, comecei a cruzar com Moscou. Aí começou a sair mosaicos aí de cores recessivas. Então, isso tudo não é em uma geração não, viu, pessoal? Isso aí em várias gerações. A gente, quando faz um cruzamento, muitas vezes dificilmente você vai ter o resultado no F1, na primeira geração. Você vai ter resultado lá para F6, F7. E sempre indo e voltando, sempre trazendo o cruzamento, faz o cruzamento de novo, né? Normalmente o filigrana, que são aquelas pintas pequenas, elas se perdem aí nas primeiras gerações. Aí você tem que estar cruzando para ele aparecer de novo, né? Eu já expliquei isso para vocês. O filigrana, ele é a genética mais recessiva de preenchimento de cauda, de cor de cauda. Depois vem o mosaico. Aliás, depois vem o tigre, que é aquelas pintinhas maiores um pouco. Depois vem o mosaico, que já são aquelas manchas maiores, pretas. Depois o sólido, né? Peixe sólido, que é uma cor só. Então, o filigrana, ele é o mais recessivo, certo? E esse filigrana, ele desaparece quando você cruza um filigrana com um não filigrana. Mas aí, através da seleção, você consegue retornar esse filigrana, né? Isso era uma grande dificuldade no início, porque ninguém sabia isso. Ninguém sabia desse macete do filigrana, né? Isso aí eu fui aprender em 2004, na Alemanha, quando eu estive lá com um criador chamado Gernot Kaden, que era o bambambam da Alemanha. Ele, numa conversa, ele falou: não, filigrana volta com a seleção. Aí eu falei: é verdade. Se a gente começar a cruzar e fazer uma seleção fechando novamente, filigrana sempre volta. Né? E ele volta revigorado, porque a maioria das pessoas que criam peixes para exposição, o filigrana, quanto mais fininho a pinta, quanto menor a pinta, mais qualificado é o peixe. Em compensação, quanto menor a pinta, mais consanguíneo.
Então, o grande desafio é você fazer um peixe que não seja tão consanguíneo com as filigranas, né? Porque aí vai ser um peixe grande, vai ter um peixe com vigor. O que aconteceu aqui no início, as pessoas pegavam esses peixes aí, cruzavam só entre eles, com medo de perder a filigrana, e não sabiam voltar a filigrana, e os peixes ficavam numa consanguinidade, se perdiam. Linhagens snakes que se perderam várias aí na mão de criadores experientes até. Porque experientes no sentido, assim, no comparação nível Brasil, tá? Tô pegando aí experientes aí, criadores aqui do nosso núcleo, experientes que perderam linhagens aí filigranas devido a isso, né? E perdiam cor, né? As cores começavam a selecionar errado, aí perdia cor, não sabia fazer a volta. Ou seja, são passos que eu aprendi através da minha prática, e fomos passando isso aí primeiramente para o grupo aqui de Minas Gerais, que era o grupo mais aberto para isso. Eu era muito criticado fora de Minas Gerais. Depois as pessoas começaram a enxergar a importância dessa volta, né? Dessa quebra de consanguinidade dentro da criação. Não adianta, não existe peixe clone. Não existe. Você tem um clone algumas gerações. Depois o clone, ele entra em falência. Porque a genética ali já não é mais uma genética que vai te dar resultados satisfatórios devido à consanguinidade, tá certo? A consanguinidade, ela é necessária e tem que ser quebrada. Ela é necessária porque você precisa, através da consanguinidade, fazer o fechamento das características que você busca. Em compensação, ela é extremamente negativa, porque quando você consegue chegar num padrão espetacular, você pode ter mais uma ou duas gerações só para o seu peixe entrar em falência. Então, o processo mais longo é você fazer a seleção através da quebra da consanguinidade, da compatibilização das linhas, a ponto de você fazer um cruzamento com uma ou duas gerações, você já está com o peixe novamente das características que você quer. É o tipo de criação que eu faço. E eu acredito que muitos criadores no mundo hoje fazem também. Essas aulas que eu passo para vocês, eu converso muito com criadores lá de fora, e a maioria deles não sabem. Então, alguns criadores lá de fora já me acompanham, tá certo? Já me pedem conselhos nesse sentido. O que eu devo fazer, que tipo de cruzamento, como é que eu faço, por que as suas aulas só são em português, nós precisamos que você nos ajude aí, criadores assim experientes, tá? Renomados, mas que não tem a prática do cruzamento. Essa prática do cruzamento, eu sou um beneficiado porque eu tenho 350 aquários há 30 anos. Eu crio linhagens diferentes desde final dos anos 90. Então, pessoal, isso se tornou uma rotina na minha vida. Eu já sei como é que faz, como é que não faz, como é que brinca. Então, o que que acontece? Hoje eu tenho uma visão que eu espero que vocês adquiram. Quando eu vejo um peixe na internet que eu não conheço, eu já sei de onde veio. Eu já sei qual foi o caminho que foi utilizado. Na verdade, já há algum tempo eu não vejo tantas novidades mais. Nós chegamos num nível que as novidades estão mais aqui dentro do que lá fora. Para vocês terem noção, hoje eu tenho dragons que eu não vejo na internet. E amigos meus aqui em Belo Horizonte, idem. Amigos que pegaram linhas comigo, que trouxeram linhas de fora, enfim.
que fazem os cruzamentos, que já são aí experts em cruzamentos, porque aqui as nossas reuniões a gente conversa sobre isso. Isso já é algo muito comum e muito corriqueiro no dia a dia da maioria dos nossos criadores do CCG-MG, tá certo? E está se tornando corriqueiro fora de MG, devido às aulas, devido ao interesse, devido à busca que as pessoas estão enxergando, que é o caminho para você ter sucesso aí na sua criação, né? A gente sabe, eu converso muito com os criadores comerciais, principalmente os meus amigos lá de Muriaé, pessoal lá de Natal. O comércio de guppy no mundo hoje é algo um tanto já difundido, né? Assim, divulgado, é um peixe muito comercializado. Se vocês entrarem aí no Aquabit, que é um site de comércio de organismos aquáticos, www.aquabid.com, é um site de leilão. Devido às restrições aqui no Brasil das leis ambientais, a gente não consegue fazer nada nesse site aí não, porque tudo aí é proibido no Brasil, mas lá fora não. Então lá fora o criador americano, ele compra um peixe lá na Ásia, o peixe com 2 dias está na casa dele. Eu comento isso, a gente quando vai entrar aí no mercado internacional de vendas, a gente tem os pés e as mãos amarrados e o pescoço cortado, porque a gente tem leis que nos impedem e um governo que nos impede de crescer comercialmente, de poder fazer aí uma atividade honesta, lícita e que é vista como um tráfico, vamos dizer assim, né? Infelizmente. Então lá fora não é bem assim. Então o que que acontece? Os criadores, eles se empenham em fazer novidades. São cruzamentos que eles fazem o tempo todo e de repente sai alguma coisa diferente. Aí aquilo ali vira febre, né? Como uma moda, né? O peixe ornamental hoje, ele gira em torno de novidades. O Brasil, há muitos anos atrás, assim, alguns anos atrás, vamos pôr 10, 15 anos atrás, criavam, os criadores comerciais tinham aqui uma genética de peixe dos anos 50, lá de fora. Mesmo assim, peixes com consanguinidade, com características já perdidas, já devido à falta de conhecimento, falta de intercâmbio, a falta de uma padronização, né? Então, muitas das características dessas linhagens que se comercializavam até o ano 2000, 2000 e pouco, não se comercializa mais, são poucas, porque o peixe que caíram preços.